2 anos depois. Fizemos tudo. Eu sei, só quero ter certeza absoluta. Não se preocupe. Tá ótimo. Enviaram os arquivos? Enviamos. Quer que eu faça a ligação pra você? Não, não. Eu ligo. Obrigada. Oi, eu queria saber se receberam os arquivos. Emily, chega de trabalhar. Vai embora. Ah, obrigada, tá. Doutor Eric, por favor, compareça. Tá tudo sob controle. Tá bom. Vai pra casa. Vai aproveitar sua família. Se me aceitarem. Tô falando sério, precisa relaxar. Pensar um pouco em você. Vamos estar aqui quando você voltar. Fernanda, sim. Quando? Dá um alô pras crianças e pra Andréia por Pode mim. Pode deixar. Se cuida. Você também. E agora vai. Tá. Por favor, doutor Stateman. Doutor Stateman, compareça à emergência. Sem trabalho, sem pesquisas e estudos, sem problemas alheios para resolver. Só você nesta casa enorme, com apenas sua família para te incomodar. Acho que vai ficar muito maluca. Sim, bastante. Então agora eu quero que você relaxe e viva um pouco. Então me mantenha ocupada. Doutora Valentine, você está mal intencionada? Me leva para dar uma volta? Quando quiser. Posso dirigir? Nem pensar. Você é um chato. Liv, é falta de educação ficar olhando. Você também, Brian. Conto até 3 e vamos lá, tá bom? Vamos nessa. Dá pra sair da janela, vão achar que somos esquisitos. Nós somos. Fala por você. Ah, qual é, mãe? Você também. Emily. Vamos ser educados e cumprimentá-los. Vem, Hunter. Vamos lá, garoto. Calma, Hunter. Calma. Hunter. Ele tá sempre agitado. Calma, Hunter. Olá. Oi. Emily. Este é meu marido, Brian. Oi. Nossa filha, Olive. E nosso cachorro, Hunter. Oi, eu sou a Tamara. Moramos aqui do lado. É, vi vocês pela persiana. Ah, me desculpa. Desculpa. Tudo bem. Mãe, já viu o tamanho do quintal lá atrás? É enorme. Meu filho, Billy. O mais velho, Titus, está em algum lugar lá dentro. Precisam de ajuda ou... Não. Muito obrigada. Sim, olha, Billy, se quiser deixar sua mãe um pouco, a Olive pode te mostrar a vizinhança. Se sua mãe não se importar, é claro. Ah, não, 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 não queremos incomodar. Não tem problema, afinal é para isso que servem os vizinhos. Posso, mãe? Vai, vai! O Billy acabou de sair de uma gripe, então... Nem me fale, essas crianças sempre têm uma coisinha ou outra, né? Bom, Valeu, mãe! É bom ter mais crianças por perto, né? De onde vocês vêm? Do leste. Ah, Nova York ou... Ah, não tão do leste. Denver. Ah, adoro Denver. As montanhas de lá são mesmo lindas. É. Bom, olha, quando terminar, podia ir até em casa, se não estiver muito cansada. Ah, tudo bem. Obrigada. Vamos ver. Foi um prazer conhecê-la. Ah, o prazer foi meu. Obrigada por deixarem o Billy brincar com a Olive. A Liv adora ter um amigo pra brincar. Ótimo. Você está pronta para morrer? Eu nasci pronta. Ai, ai, tá legal. Ai. Você é boa. A melhor. E agora? Sei lá. Irmãos de sangue? O quê? Irmãos de sangue. Sua vez. Eca, que nojo. O quê? É só sangue. Não, obrigada. Eu sou uma garota, esqueceu?
Vamos fazer outra coisa. Você me pega. Isso. Joga, joga. Pega aí, hein? Aqui, vai. Tá bom, eu pego. Vai, Libby. Eu peguei. Manda pra mim, vai. Aí, tua vez, Billy. Vai, isso, vai. Pode jogar, vai. Aê, garoto. Lança, vai, isso. Toma aí. Pronto, mandou bem. Ó, presta atenção, Billy. Passa pra mim, vai. Isso, agora passa pra mim. Vai, pode passar, vai. Aqui, vai. Que tá achando da vizinhança? É legal. Vocês têm sido muito gentis. Obrigada. Eu queria te perguntar, quer fazer um esquema de carona para a escola, revezando manhãs e tardes, começando na segunda, se não se importar? É, podemos pensar num esquema assim. Legal. Billy, tá na hora de ir. Temos muita coisa para fazer. Não! Billy! Só 10 minutos. Eu acho que... Valeu, mãe! É com você! Se tiver algum problema... Não, de jeito nenhum. Olive não tem muitos amigos morando perto, então ele será sempre bem-vindo. Tá bom. E obrigada mais uma vez. Até segunda. Até segunda. 9 minutos. Joaninha, Joaninha, ao seu lar não vai voltar. A casa incendiou e seus filhos não vai encontrar. Todos menos um. A Anne não é brincadeira. Ela se arrastou pra debaixo da figueira. Peguei! Au! Espera, não se mexa. Aquela planta é venenosa. Vem. Salvei sua vida. Me deve uma. Obrigada. O que é isso? Pra alergia dos fungos da grama quando chove demais. É sua vez. Não é mais. Não é justo. Peguei. Agora é com você. Está aqui? Você é o Titus. Eu sou o Brian. Muito prazer em conhecê-lo. Eu vou chamar. Emily! O Titus veio buscar o Billy. Só um minuto. 64? É. Você devia dar uma olhada na caixa de câmbio e apertar melhor alguns parafusos. Os retentores podem estar com vazamento. Ah, sim. Claro, eu ia dar uma olhada agora. Pode me ensinar? Claro. Você pode começar apertando melhor esses parafusos. Quais? As crianças estão no quintal. Oi, sou a Emily. Você deve ser o Titus. Oi. Fala pro Billy que ele tem que ir pra casa agora. Obrigado. Ele não é de falar muito, né? É, fala pouco. Melhor que falar demais. Nem me diga. Viu a marca roxa no braço dele? Uh-uh. Criança, coisa de criança. Eu espero que sim. A Tamara parece legal. É, a gente devia levar uma lasanha pra eles, não sei, alguma coisa do tipo. Escuta, amor, se nos quisessem por lá, eles já teriam convidado. Já tá sentindo falta de gente? Qual o problema de gostar de pessoas? Nenhum mesmo. É que você disse que queria dar um tempo, amor. É só isso. Deixa isso pra lá. Oi.
Preparamos uma lasanha pra vocês. Obrigada, mas a casa tá uma bagunça. Ah, não. Só aproveitem. Obrigada. De nada. Eles podem ficar? Tá tarde, querido. Não sei. Por favor. Não, Liv. Vamos entrar, por favor. Se for inconveniente. Não, não, não. Entrem. Querem beber? Ah, ela adoraria. É, qualquer coisa tá bom. Tem um vinho. É bom. Você é florista? Sou. Casamentos? Não. Funerais, geralmente. Obrigada. Salute. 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 Obrigada. Tá tudo bem? Me cortei. Tá sangrando, cortei o lábio. Ai, eu sinto muito. Tudo bem. O banheiro? É perto da entrada. Já volto. Tem alguém lá fora. O quê? Tem alguém lá fora. Tem alguém ali, tem alguém na porta. Tá na porta. Não, não, não. Não. Brian, não. Cuidado. Não, não. Não. Meu Deus, não. Não. Liga pra polícia. Cadê a Liv? Tá tudo bem, querido. Tá tudo bem. Atenção todas as unidades. Assalto à mão armada. Dirijam-se ao local da ocorrência. Rua 45. Eu quero meu filho de volta. Tiraram o meu. Vão tirar a sua. O quê? Do que ele tá falando? Eu não sei. Tá drogado. Tamara, vamos entrar. Não, desculpa. É melhor vocês irem. Por favor. Podemos ficar se você quiser. Vamos entrar? Vamos. O que foi isso? Eu não sei. Bom, pessoal, por hoje eu acho que é só. Entraremos em contato depois, tá bom. Ok? Tá. Boa noite. Boa noite. Joaninha, Joaninha, ao seu lar não vai voltar. A casa incendiou e seus filhos não vai encontrar. Todos menos um. A N não é brincadeira. Ela se arrastou para debaixo da frigideira.
tudo bem? É, a noite passada foi terrível, mas o homem tá na cadeia agora, então não se preocupe. Obrigada por pular nele. É, bom, isso é o que os machos alfa fazem. Ah, então agradeça a ele quando o encontrar. Tá legal. É, machos alfa também adoram trabalhar em seus carros, então eu... É, mas... Vou estar na garagem. Isso é chato. Mas é gostoso ficarmos juntas, não é? É. Oi, Olive. Eu posso ir? Claro. O que foi, Hunter? Algum dia sentiu que não está vivendo a vida que planejou? Que ela está escapando de você e não há nada que possa fazer? Nada acontece? E que seu passado é maior do que seu futuro? É, eu também não. Oi. Oi. Nossas melhores flores, às vezes, são ervas daninhas. Esta aí, eu não sei se você sabe, é uma sombra da noite. Venenosa. Pode ser mortal para crianças e animais. Se quiser arrancar, eu posso levar para jogar fora junto com as minhas. Ah, sim, seria ótimo, obrigada. Tá. E aí? Como você está? Ah, eu vou levando. Te trouxe um vinho. Ah, obrigada. Eu tenho uma confissão a fazer. Tudo bem. O homem ontem à noite era o meu marido. Ou melhor dizendo, esse é o Marcos. Ele é o pai dos meninos. E nós nos separamos por razões óbvias. Eu sinto muito. Ele acha que eu tirei os meninos dele, o que talvez tenha feito, mas foi só pela segurança deles. Ele me ligou hoje. Estamos tentando entrar no entendimento. Ah, desculpe ter te envolvido em tudo isso. Eu notei umas marcas roxas no Titus e no Billy. Eles estão bem? Crianças superam rápido. Foi bom ele ter ido embora. Eu prefiro ter flores na minha mesa do que diamantes no meu pescoço. Não quero te envolver nisso, mas eu achei que devia saber. Há quanto tempo são casados? 10, quase 11 anos. Sem a crise dos 7? Foi mais como um leve terremoto. A gente tem que marcar um jantar parte 2 qualquer dia. É, e vou tentar não convidar a polícia. O Billy é sempre bem-vindo. A Olive também. Obrigada. Vou me livrar disto. Obrigada. Uau. Tadinha. Prendi a mão na correia. Oh, você tá bem? Tô. Ai, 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 ai. Tudo bem. O carro tá ficando pronto. Podia gritar, eu tô bem, da próxima vez. É. Ai. Titus, acabei de falar com sua mãe. Ela me contou sobre seu pai. Se você precisar de alguma coisa, a gente tá aqui. A Emily costuma cuidar das pessoas. É o negócio dela. Obrigado. Eu vou deixar você cuidar disso. Tá legal. A gente se vê depois, Titus. Acabei de falar com a Tamara. Aham. Aquele cara de ontem à noite era o marido dela. Quê? Que loucura. O que explica um pouco, senhor Tagarela. É, o Titus é um bom garoto. Ele só precisa de orientação. O Billy parece estar se saindo bem. Eu acho até que a Olive tá meio caidinha por ele. Pobres crianças. Tem alguma coisa estranha em tudo isso. Eu não sei explicar. Que é isso? A Olive finalmente tem um amigo morando perto. Deixa ela aproveitar, amor. Relaxa um pouco. Tá bom? Enquanto isso, o que a doutora Valentine quer fazer hoje? Não o que tá pensando. Como sabe o que eu tô pensando?
É assim tão óbvio? Cai fora da minha cabeça! Te peguei, bobão! Quantas vezes vou ter que salvar sua vida? Billy! Oh, oh, oh. Billy, para com essa brincadeira! Devia ter mais cuidado. Não tem graça! Tem certeza? Desculpa. E aí, que tal? Tá bom. Tá horrível, eu sei. Tá horrível, mas olha, não pode ser bom em tudo, né? Quando eu morrer, case com alguém que saiba cozinhar. Não diga isso. Além do mais, eu vou estar morto antes de você. KKKK, como falam as crianças. A gente não fala isso. Escuta, dá pra tirar isso? A Tamara que trouxe. Eles são legais, né? É. O Titus acha que põe o carro pra andar em uma semana, então... Não vai deixar aquele carro te vencer, vai? É questão de honra. Tá, e você e o Billy? Vou ter que falar sobre casamento com ele, pegar minha espingarda, ser meio durão, e aí? Pai! Acho que a gente podia fazer mais coisas em família. Qual é? Deixa ela brincar. Você gosta do Billy, não é? Ele é legal. Tem brincadeiras meio rudes. Ele, especificamente. É, ele exagerou um pouco hoje. Mas eu dei um jeito nele. Minha garota. Sabe o que é aquele sangue no quintal? O Billy queria fazer irmãos de sangue, mas eu disse que sou menina. Ele se cortou? Meninos, somos criaturas terríveis, não? É, vocês são. Acabei. Tá, pode ir. Brian. Talvez uma reconciliação? Talvez. Mas não acha tudo um pouco estranho? Você quer ir até lá? Ela disse que ele ligou para se desculpar. Talvez eu esteja exagerando. Talvez. Seu talvez é sempre um sim. Ah, talvez. Eu sei. Eu não me importo. Eu não vou parar até que todo mundo saiba a verdade. Tem alguma ideia do que eu tô passando? Você tem que fazer a coisa certa e dar um jeito nisso. Quando você leva o lixo? Tinha sangue no carro. Que carro? Na porta, o carro do marido tinha sangue na porta do carro dele. Alô? Tamara, oi, tá tudo bem? Claro, porque não estaria. Desculpa, é que eu vi seu ex-marido saindo e eu pensei... Desculpa, eu fiquei preocupada. Tá, tudo bem. Obrigada por ligar. Carona amanhã? Sim, até amanhã. Tá bom. E aí, tá tudo bem? Acho que sim. Escuta, nós somos assim tão sem graça por aqui. Olha, alguém tem algumas velas. Alguém é uma mulher de muita sorte. Ai, me desculpa. Acho que eu tô exagerando. Ah, não, o quê? Você exagerando? Ah, imagina. Você é... Perfeito. Um bonitão rude, a melhor coisa do verão. Eu já mencionei, perfeito? Perfeito. Meigo. Obrigada. De nada. Tô perdendo o apetite. Pensando numa coisa mais... Serviço de quarto.
Bom dia. Bom dia. Mãe, você viu o Hunter? Deve estar no quintal. Hunter! Ele também não está lá em cima. Vai ver de novo. E aí, Olive, tá pronta? Sim, podemos ir. Tá. Você viu o Hunter? Eu acho que não. Hunter! Eu levo ela hoje. É mesmo? É. Tá legal. Anda. Não quer se atrasar. Oh. Tá tudo bem? Ah, sim, tudo bem. Divirta-se na escola e aprenda. Te amo. Também te amo. Vamos? Carona escolar, temos algumas essa semana. É mesmo. Eu te amo. Ziperitone. O que é ziperitone? Medicação antipsicótica indicada para alucinações, delírios e paranoia. Garagem, porta aberta. Ah, amor! Por que o alarme está ligado? Porque... eu não sei. Tá tudo bem? Tá. Escuta, você viu o Hunter? Querida, provavelmente deixamos o portão aberto. Ele vai voltar. Já fez isso antes. Ele tá lá fora, xeretando. Ele já fez isso. Você tá bem? Eu tô sim. Ótimo. Tá legal. Temos um alarme bem aqui. Legal.
Obrigada pela carona. Imagina, tiveram um bom dia. Eles ficam muito bem juntos, é um alívio. Alívio? É, as crianças às vezes se dão bem, mas outras vezes... Sabe como é? É verdade. É bom ter vocês tão perto. É. E quero que saiba que agradeço tudo que o Brian está fazendo pelo Titus. Ele está se abrindo mais. É um garoto muito quieto. E com tudo que aconteceu com o pai, eu trabalho o tempo todo, então... Sinto falta do trabalho. Aproveite o tempo que você tem. As crianças crescem rápido e um dia... Puf, se foram. Ah, por acaso você viu o Hunter? Ah, não, mas não deve estar muito longe. Espero. Até mais. Nada. A gente estava brincando e ela caiu. Ai. Acho que está quebrado. Ai, eu sinto muito. Quero que eu leve vocês para o hospital. Não, tudo bem. Calma. Vamos dar um jeito nisso. Calma, filha. Calma. Vai ficar tudo bem. Entrada de emergência. E aí, como está? Bem. Foi um acidente? Foi. A gente estava brincando. Faz parte de ser criança. Eu já te contei quando quebrei o nariz porque eu caí da cerca. 3 a 4 semanas imobilizado? É, de 3 a 4 semanas e aí pode retornar. Boa noite. Te amo. Pai, cadê o Hunter? Tá em um lugar seguro. A gente procura amanhã. Uhum. Agora descansa, meu amor. Mamãe. O quê? Esse não foi um acidente. Como assim? Eu não sei se... Olive. Alguém te empurrou? Quem? Foi o Billy? Eu não vi. Tem certeza de que foi de propósito? Talvez. Sim. Eu não sei. Eu não quero arrumar confusão pra ninguém. Filha, podia ter se machucado sério. Desculpa, mãe. Não foi culpa sua, meu amor. Toma. Sem preocupações na hora de dormir, tá bom? Ao vivo dos estúdios de Los Angeles, Jornal do Canal 8. Obrigada por ficarem conosco. Agora a nossa manchete. A polícia está investigando o suicídio de um homem encontrado morto esta manhã em um quarto de hotel a oeste de Los Angeles. O corpo foi encontrado pela camareira quando entrou para limpar. Brian. As investigações Brian. Continuam. Quê? É o marido dela, não é? De acordo com o escritório de promotoria... Tinha sangue no carro. Suficiente e acho que não era ela quem estava dirigindo. Foi um a foto era dele, não. Você não viu. Oi. Desculpa a gente ver assim tão tarde. Tudo bem. Nós soubemos. Sobre o quê? Sobre seu ex-marido. Nós soubemos que ele morreu. Acabei de ver na TV, então... Viemos pra... Eu sei que somos amigos recentes. Eu não quero ser mal educada, mas vocês devem estar ficando loucos. Desculpa, provavelmente a gente se enganou. Estamos indo. Vamos, vamos. Vamos embora. Vem. Viu isso?
Não está respirando. Ele não está respirando. Oh, meu querido. Hunter. Eu não entendo. Como a gente vai contar para Liv? Cachorros não morrem desse jeito. Ele era saudável. O Hunter morreu. Oh, filhinha. Eu sinto muito. Ele gostava daqui. O Hunter sabia que nós o amávamos. E continuaremos amando. Quando você era bebê, gostava de puxar a orelha dele, enfiar o dedo no olho. E ele ficava sentado e aceitava. É como se soubesse o quanto ele era importante para nós. Vamos sentir falta. Quer falar alguma coisa, Liv? Eu te amo. Volta. Emily? Eu sinto muito pela sua perda. Com licença. Ah, me desculpa. Os últimos dias foram difíceis. Eu posso imaginar. Vocês estão bem? Ah, vamos superar, sabe? A gente podia ir até o parque para se animar um pouco. É, se o Billy e o Titus quiserem ir, tem uma quadra de basquete lá. Eles podem jogar. Eu acho que iam adorar, mas... Combinado. Então, assim, você pode dormir o sono... que nós interrompemos ontem à noite. 10 minutos? Obrigada. Tá. Olive, põe isso lá atrás, por favor. Depois do que ele fez, vai levá-los para passear? Mas nós nem sabemos direito. São crianças, qual é? E se fizer de novo? Daí eu falo com ele. Não se preocupa. Fique de olho. Tá legal, tudo bem. Confirmado agora que o homem encontrado morto em um hotel em Los Angeles é Robert Johnson, que perdeu seu filho em um trágico acidente numa caminhada há apenas 2 anos. O acidente do menino Sean Johnson esteve em todas as manchetes do país e comoveu as pessoas. O acidente aconteceu no Colorado e o menino foi encontrado morto em uma trilha depois de ficar desaparecido por cerca de 3 meses. Segundo a polícia, o filho de Robert Johnson aparentemente caiu em um penhasco quando estava brincando de se esconder. Centenas de pessoas da área de Denver, Colorado, se uniram. Mostram que o Sr. Johnson nunca conseguiu se recuperar da triste tragédia que foi a morte de seu filho. Robert Johnson mantinha um centro comunitário onde treinava os jovens da comunidade em vários tipos de esportes. Os amigos e familiares estão chocados e inconformados com mais esta tragédia na vida desta família. Garoto desaparecido em Denver é encontrado morto. A polícia confirmou que sua morte foi acidental. Tiraram o meu. Vou tirar a sua.
Robert Johnson deixa sua esposa, Pam Johnson, por 12 anos. Não menciona Tamara. O homem da noite era o meu marido. Oi, não é uma boa hora. Preciso falar com você. É que eu tô no telefone, então... É nossa segunda mudança em 2 anos. Só queríamos achar um lugar onde possamos ser uma família, sabe? Mas as pessoas... Algumas pessoas não deixam que tenhamos nem isso. Não entendem o que uma família significa. Você sabe? É, eu não tenho certeza, mas entendo o que está dizendo. Odiamos quando qualquer coisa acontece com nossa família. Então mantemos todos juntos. Fazemos qualquer coisa por eles. Desculpe, eu não sei do que está falando. Que estou feliz por sermos amigas. Significa muito. É, fico feliz também. Ótimo. Eu tenho que voltar ao telefone. Até mais. Ela mentiu sobre ser mulher dele. Escuta, se estivesse tentando afastar uma lembrança ruim do passado, iria contar todos os detalhes para uma vizinha que acabou de conhecer? Hã? A morte do menino foi um acidente. Deixa essas pessoas viverem. Mas e se não foi um acidente? Eu vi os remédios na casa, antipsicóticos, e os meninos têm marcas roxas. Acho que não estão seguros com ela. Tá bom, nós vamos ficar de olho. E eu vou falar com o serviço de proteção. Seu trabalho me deixar segura, fácil me sentir assim. Se acontecer alguma coisa... Por favor, pode entrar em contato, tá bom? Tá, obrigada por nada. Alô? Sim, sou eu. Espera, é serviço de proteção infantil? Sim. Sim, eu tenho 2 filhos. Que estranho. Cadê a plaquinha? O que você está fazendo? O quê? Ligou para a proteção infantil? Eu não liguei para a proteção infantil. Eu estava apenas... Ser idiota. E ser idiota pode machucar as pessoas. Eu sinto muito. Nem todo mundo tem a vida perfeita como a sua. E existem coisas mais importantes no mundo do que você. E gostaria muito que você se concentrasse em sua própria família agora. Tá bom. Senti sua falta. Como é que se fala? Obrigado pela carona. De nada. Obrigada, Brian. Agradeço muito. Não, imagina. Vamos, meninos. Precisamos conversar. Tá bom. Acho que não é o Billy. Acho que é ela. Talvez os dois. Ou talvez seja alguém imaginando coisas. Não estou imaginando. Ela me atacou. Ela te atacou? Ela me ameaçou. Eu liguei para o Wyoming, falei das marcas roxas e ele chamou o serviço de proteção infantil. Oh, você não ficaria chateada se alguém fizesse isso com você? Ninguém faria isso comigo porque não machuco minha filha. E não acho que estejam seguros lá. E a Olive também não. Tá, já chega. Amor, amor, você está ouvindo o que você está falando? Tudo isso é uma maluquice. Me larga! Seu idiota! Meninos! Pare, por favor! Me larga! Eu te arrebentar, moleque! Sai!
Pare! Me larga! Você está bem? Titus! Está acontecendo de novo. Vocês têm que parar com isso! Ah, eu agradeço muito. Obrigada, até mais. Pronto, um cafezinho com pouco açúcar, exatamente como pediu. Foi eu mesmo que fiz. Quem era no telefone? Sua mãe. A minha mãe? Eu fico repassando essa história na minha cabeça e acabo sempre voltando na Tamara. Ah, querida, você precisa achar outro assunto para falar. Você não tá me escutando ou simplesmente não se importa? Não é isso. É que eu acho que você talvez esteja vendo alguma coisa onde não existe. Então não acha nada de estranho nela? Eu acho que é uma mãe solteira fazendo o melhor que pode. É claro que diria isso. O que você quer dizer com isso? Ah, Brian, você não larga deles desde que se mudaram. Ah, tá. Agora você pirou de vez. Aquela mulher me assusta. E não quero ficar aqui sem fazer nada esperando o que mais vai acontecer. Mas então pra onde você quer ir? Acho que devíamos ficar com a sua mãe, pelo menos por uns dias. Olha aqui, isso tá ficando ridículo, tá? Eles são estranhos sim, amor, mas tudo vai ficar bem. Confie em mim. Eu confio em você, mas não tem a ver com você e sim com uma pessoa louca morando ao nosso lado. Analise os fatos. Ela mentiu sobre o marido e agora ele tá morto. 2 anos atrás, aquele garoto Sean foi morto. A Liv tá com o braço quebrado e os filhos dela têm hematomas. Tá legal, mas não quer dizer que foi ela. Olha aqui, as crianças caem. E o Hunter? O que houve? Porque ele era um cachorro perfeitamente saudável. Isso não quer dizer que ela matou o nosso cachorro. Eu não sei porque ela mentiu sobre o marido, mas não é problema nosso. Às vezes as coisas acontecem e não podem ser explicadas, mas isso não faz dela uma mãe ruim ou uma pessoa maluca. Não? Então por que as drogas antipsicóticas? O que aconteceu uma vez pode acontecer de novo. Quero ficar com sua mãe por uns dias. Olive, vamos sair mais cedo. É que... eu não sei. Sabe, sim. Diga. Diga. Não tô imaginando isso. Eu não disse que tava. Nem precisava. Olha, amor, eu te amo, tá? A gente vai superar isso juntos. Bom dia. Oi, bom dia. Tá tudo bem? Ah, tá, tudo bem. Eu queria me desculpar pelo que eu disse. Ah, não precisa. Preciso. Eu posso ser super protetora, principalmente com tudo que estamos passando, e às vezes me expresso de uma forma horrível. Você é mãe, pode entender. Mas é claro. Tudo bem levá-los hoje? O quê? A carona. Ah, oh, desculpa, eu esqueci. A Liv tá de cama, vai ficar em casa. Ai, mas que pena. Tá bom, então é melhor a gente ir. Parece que ela já tá melhor. Ficou boa rápido. Billy, pode entrar. Comportem-se. Tudo bem, mãe. Tchau. Pode me passar aquela chave de cima? Alguma novidade? Nenhuma. Nenhum trabalho em vista? Não. Ah. E tá tudo bem na sua casa? Acho que sim. É, sabia que eu cresci sem o meu pai por perto também? Acho que por isso que eu gosto tanto da minha casa. Família é uma coisa importante. Família pra mim é tudo. Ah, então. O Billy tá aceitando bem a mudança e tudo mais? Tá. Eu acho que sim. Olha, se é
você e o Billy precisarem de alguém pra levar um papo, sabe? Eu tô por aqui, viu? A gente não precisa de outro pai. Eu sei. Não foi isso que eu quis dizer. É que minha mãe fica muito brava quando nós dizemos que amamos as flores, mas as arrancamos. Nós dizemos que amamos as árvores, mas nós as cortamos. E as pessoas ainda se perguntam por que temos tanto medo quando dizem que somos amados. Não é? É, verdade, tem razão. Eu entendi. Com o Billy. Ele não comentou nada com você sobre alguma coisa estranha. Tipo o quê? Eu não sei, talvez alguma coisa do passado. Eu não sei. O Titus e o Billy não se dão bem. Eles brigam muito. Acho que é melhor você brincar com outros amigos hoje. Por quê? Faça isso, por favor. Tá legal, eu faço. Eu vou pra casa fazer as malas. A gente vai ficar com a vovó por uns dias. Pode pegar meu urso? É claro. Te amo. Também te amo. Por favor, não aconteça nada. Titus? Pode pegar o outro? Obrigado, Titus. Não se preocupe, a secretária eletrônica atende. Oi, família Valentine. Deixa a mensagem que logo ligaremos. Oi, sou eu. Olha, eu sei que não quer falar nisso e não sei o que tá vindo lá, mas há alguma coisa com o Titus. Tem alguma coisa errada, eu não sei, mas eu vou ligar no seu celular. Escuta, pode me passar o retentor e abaixa um pouquinho o rádio, por favor. Toma. Valeu, cara. Sabia que as únicas pessoas por quem eu tenho algum tipo de sentimento são as da minha família? Com os outros, nada. Às vezes eu fico pensando, por que eu sou assim? Por que eu não sinto nada? Eu queria que alguém me dissesse. É sério, eu tô curioso. O que tá tentando dizer, Titus? Eu sou uma pessoa doente. Não posso negar. Quer dizer, como um cara normal faria o que eu fiz? É como se tivesse outra pessoa dentro de mim. Não, imagina, você não é doente. Ah, eu sei que eu sou. Quer dizer, a gente aprende como se sente ao matar. Cuida de todos os detalhes. Da primeira vez, é mais cuidadoso. Mas aí, na 30ª vez... Titus! Titus! Titus, não! Aí, quando eu machuco alguém, a única coisa que eu quero é matar. Algumas vezes, eu queria que todos tivessem um pescoço. Pra pôr as minhas mãos nele. Titus, Titus, me escuta, seja lá o que estiver acontecendo, podemos conversar. Conversar? Somos amigos. Amigos? Você nem me conhece. Espera, espera, não espera. O que você quer? Eu quero que você tenha o seu pior pesadelo. Não faz isso! E que coloque o meu rosto nele. Titus! Tudo bem. Não é sua culpa. Eu vi uma luz lá no confessionário. E uma voz disse: essa é a pessoa que tem que matar.
Brian? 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 Oh, meu Deus, Brian! Socorro! Alguém me ajude! Alguém me ajude! Tá estável. Vou continuar monitorando. Como ele está? Estável. Quebrou as costelas, ferimentos internos. Não está nada bem. Vai me dizer que foi acidente? Ele fez isso. Como fez com o garoto 2 anos atrás em Denver. Como fez com o pai. Como fez com o Hunter. Tá, escuta. São acusações seríssimas. Ela está acobertando. Encontre alguma coisa, registros médicos. Não poderiam chegar tão longe sem deixar algumas pistas. Alguma coisa está errada lá. Tenho que pegar minha filha. Eu imploro, por favor. Investigue. Achei que minha mãe viesse pegar a gente. Hoje é meu dia de buscar vocês. Vamos, entrem. Tenho que dar uma parada no trabalho. Vamos para casa logo. Johnson, desaparecido. Base de dados. Tamara Moore, caso encerrado. Emily? Oi, por acaso você viu a Olive? Acabou de sair. Como acabou de sair? A senhora Moore os levou? Quanto tempo faz isso? Não faz muito tempo. Está tudo bem? Thank you.
o que você tá fazendo. É... Você quebrou uma janela. Onde está sua mãe? Ela não tá em casa. Se sabe de alguma coisa? Isso aí não pertence a você. Seja lá o que estiver acontecendo. O que exatamente está acontecendo? Ah, qual é? Só quero minha filha de volta. Oi, tudo bem? Oi. Tá tudo bem? Eu espero que dê tudo certo pra você, tá? Eu quero falar com você. Pegaram minha filha. Quê? A Tamara pegou ela na escola, não voltaram, não ligaram e não atende o celular. A Olive tá com ela. Oi, Wyoming. Escuta, coloca um alerta para Olive Valentine. Ela foi vista pela última vez às 3 horas, em companhia de Tamara Moore. Obrigado. Já estamos chegando. Encontrei isso num dos quartos deles. John. John? O filho do Robert Johnson. O garoto que caiu do penhasco. É. Havia uma velhinha que morava num sapato. Ela tinha tantas crianças e não as deixava de lado. Então dava pra eles sopa de carne sem pão. Chicoteava todos eles e jogava num porão. Garagem. Igualzinha a sua mãe. Que foi? Eu acho que eu não quero entrar aí. Pra onde quer ir? Pra casa. Não deixei aquela porta aberta. Tá, espera aqui. Consegui ligar para sua mãe de novo. Acho que ela não está preocupada. Olive, tenho que me desculpar com você.
Por tudo que fizemos você passar nos últimos dias. Só espero que o pior já tenha passado. Acho melhor a gente ir. Eu não quero arrumar nenhuma encrenca. Bem, Billy. Chegou a hora. Pode trazer. Tudo bem. Vem. Vem.
Muito bem. Vamos. Bem-vindo de volta para casa. Ah, obrigado, filha. Ai. Como se sente? Ai, ainda dói um pouco. Acho que é assim mesmo. Que maravilha. Ficou mesmo, não é? O carro ficou bom também. Uau. É inacreditável. Eu sabia que não ia conseguir sozinho. Não mesmo. Ficamos sem dinheiro para as próximas férias, mas... Podemos dirigir para qualquer lugar que quisermos. Quer dar uma volta? Você dirige. O que aconteceu com o Nem Pensar? Ah, não estraga.